Flávio Furtado garante que se quer da TV, prefiro fazer uma pausa. Flávio Furtado tem sido comentador de serviço dos últimos reality shows da TVI. Mas não em A Experiência, que se estreou no passado dia 1 com a apresentação de Maria Botelho Muniz. Foi o próprio, antes de o canal lhe lançar qualquer convite nesse sentido, que pediu para ficar, por uns tempos, longe do pequeno ecrã. Quando se começou a falar da experiência, eu fui das primeiras pessoas a dizer para não contarem comigo. Se precisassem muito de mim, lá estaria. Se não precisassem, preferia fazer uma pausa e regressar quando voltar um Big Brother ou uma Casa dos Segredos. Para já, por questões pessoais, prefiro fazer uma pausa, conta a nossa revista.